Fala pessoal, boa noite, sejam bem-vindos aqui a mais um treino de quarta e hoje na verdade vamos jogar aqui né, é... bom vai ser um treinamento também porque eu pretendo analisar as partidas com, com quem eu for jogar, que eu pretendo jogar com alguns alunos do Chessflix e também com os inscritos do canal aqui, então como eu tinha prometido... É, para todos na live de domingo, né, na última live do desafio Como Atacar no Xadrez com o grande mestre Iago Santiago, eu falei para todos que eu faria essa live aqui no canal, né, jogando e analisando com os 10 primeiros do ranking de participação do Chessflix e também com os inscritos aqui do canal. Então, vamos lá, né? Começar a maratona aqui jogando com, com o pessoal. E a ideia principal, galera, é analisar as partidas é, pra ir apontando assim o que que o aluno deve melhorar, né? Qual, qual fase do jogo que deve treinar mais. E, e assim, todos podem é, aproveitar isso, né? Porque vai ter jogadores de todos os ratings aqui. Eu vou jogar com o pessoal de mil de rating, 1500, 2000 de rating. E aí pode encaixar de repente com o seu treinamento também, né? Então, bora lá, né? Bora começar aí. Vocês estão me escutando bem? Tudo certinho aí? Pessoal tá chegando aqui. Deixa eu ver aqui. Quem são os eleitos do Chessflix? É, eu acho que o o Vitor mandou lá na nossa comunidade lá no Chessflix, lá no nosso grupo. É o ranking com os 10 primeiros, né? Então, como que funciona isso, né? É aqueles alunos do Chessflix que participaram mais das aulas ao vivo, é, que participaram dos torneios semanais, que assistiram mais aulas também. Esses alunos foram somando pontos, pontos durante o mês de setembro. E aí, ao final de cada mês, eu vou jogar com os 10 primeiros... Desse ranking, né? Então não tem a ver com, com torneio, com rating, né? Tem a ver com o aluno que está participando mais, né? E, e eu quero jogar também com o pessoal que estiver acompanhando aqui é, Vou abrir alguns desafios e, e vou jogando com, com o pessoal também, né? Bom, então, vocês estão prontos aí para começar? É, bom, deixa eu ver com quem que eu começo aqui então Eu vou, vou pegando a lista aqui Fala Eurípides! você vai jogar eurípides Você ficou entre os 10 aí, né? Deixa eu ver quem é mais, a Kátia também Gabriel Deixa eu ver quem é que tá aqui já Pra eu pegar os, os desafios Galera, tá chegando aqui ainda, né? É. Eu acho que é mais fácil no, no chess.com, Vitor. É mais. Só que eu tô até com o chess.com aberto aqui. Tô até com o chess.com aberto. Que aí eu já, já pegava o desafio, né? Ah, então, dá pra publicar os, os 10 aqui, né? Ô, Vitor. você consegue copiar e colar aqui no, no chat? Que aí já tem os. Os 10 que eu vou começar jogando e depois eu vou pegando outros desafios. Ó, oh, o Ian tá por aqui. Vamos começar, Ian. Que eu acho que o Ian tá, tá entre os 10 também. Então vamos começar com o Ian. Me manda aqui o. Deixa eu ver aqui. E aí vamos jogar 3 com 2. Porque aí 3 com 2 dá pra. dá pra pensar mais ali, né? Não tem aquela... Aquela correria ali no, no apuro de tempo. Opa, show de bola, Thiago. Show de bola. Quem aí que participou de todo o desafio? O desafio atacando no xadrez com o GM Iago. Iago tá, tá aqui ainda. É, tava jogando aqui no chess.com até. Deixa eu ver aqui. Como que eu faço para participar do Chessflix? É, eu vou deixar, se alguém puder mandar o link aí do Chessflix, que aí. aí Vocês podem ver todos os detalhes ali. Deixa eu ver aqui. Eu, se você acessar chessflix.com.br, você já tem mais, mais detalhes, tá bom? Eduarda conheci o Chessflix por causa do desafio, show. Tá maratonando agora. <laughs> é, O pessoal começa a maratonar e não para, ele fica igual, igual Netflix, né? Deixa eu ver. É a galera que quem tá jogando Veresolve aí, acompanha as, acompanha as partidas do, do, Iago aí. O Iago tem jogado no Chess.com só Veresolve. E tá... Ah, agora voltou o som, né? <laughs> agora voltou o som, né, pessoal? Não sei o que, que aconteceu. Deve ter encostado em algo aqui que saiu. Saiu o, fone, o microfone, né? Agora voltou, né? Não é, entrar, eu acho que encostei aqui. Ó, eu vou colocar aqui o tempo então 3 com 2. E e eu mandei uh, beleza bora começar aqui então tô de pretas contra o Ian vou jogar uma siciliana vou jogar com o cavalo c6 bom ele tá jogando aqui uma rossolimo e aí ele já trocou em c6 que aí debilita a minha estrutura de peões né só que em compensação eu tenho aqui o par de bispos né só que assim ó, eu tenho que ativar esse par de bispos antes que ele explore as fraquezas aqui no, dos peões dobrados, né? Bom, jogar com o bispo e 7 e o meu plano é poder jogar com d6, roque e f5 aqui, porque eu preciso ativar, especialmente esse meu bispo aqui, o bispo de c8, porque como ele não tem esse bispo, o bispo de, de casas brancas, quando o meu bispo ele entrar em jogo, esse bispo ele vai ficar esse bispo vai ficar muito forte, né? Deixa eu ver aqui. Bom, vamos lá, né? Vou fazer o F5, que era o meu plano. Porque aí eu vou. Esse bispo vai entrar em jogo agora, né? Se esse bispo entra em jogo, realmente ele vai, vai criar problemas aí. E agora, bom, eu posso abrir, só que a torre dele vai, vai começar a jogar. Eu vou jogar um rei 8 primeiro, que acaba sendo um lance útil. Eu não defino nada. Vou esperar um pouquinho mais de informação da posição dele. Quero ver aqui como que ele vai desenvolver as peças. <coughs> Bom, beleza, tá pensando aqui um pouquinho. Agora o som tá de boa, né, pessoal? O som tá, tá tranquilo, foi só aquela hora lá. É, eu acho que encostei no. Bom, agora eu vou aproveitar para colocar esse cavalinho F4. Já incomodar aqui essa dama. Que aí toca em D3 também. A dama. Às vezes não vai ter uma casa muito legal para ir, né? E eu tenho uma ideia que pode ser de repente jogar com dama e8 para passar essa dama para g6. Bom, agora ele voltou o cavalo para f3 porque ele quer tomar o meu cavalo em f4. Eu não quero trocar esse cavalo, então vou voltar o meu cavalo para h5. E eu sigo com esse plano de passar a dama para g6. Como o centro ele tá fechado, ele não consegue fazer um d4, né? Eu, eu vou aproveitar para passar minhas peças pro ataque, para atacar aqui na ala do rei. <coughs> ah, deixa eu ver aqui. Bom, vou seguir com o dama G6. Que faz parte do plano, né? Estou querendo começar a abrir aqui a posição para meu bispo. Bom, e agora? Bom, acho que agora eu vou tomar em E4, né? Porque aí eu vou conseguir colocar esse meu bispo de C8 em jogo. Que agora eu tenho bispo G4, cravando já o cavalo de F3. Bispo três 3 era um lance interessante aqui também, né? Jogar bispo 3 Ah, eu tinha também torre para F3. Torre para F3 era um lance muito bom nessa posição. Ah, eu vou jogar com torre F7. Simplesmente dobrar na coluna F. E aqui ele jogou H3. Mas se eu tomar em H3, vai querer me dar algum truque aqui. Porque aí... Ameaçamos mate já, né? Evandro já, fa já ouviu falar da Grob variante com o cavalo em F3? Não, essa <laughs> é uma Grob melhorada? Como é que é isso aí? Bom, eu vou dobrar as dois na coluna F continuar aqui o meu plano. <coughs> e agora eu já tenho uma ameaça bem direta aqui: Que é a ameaça de tomar em F3. Né? Eu vou tomar em F3. Porque agora tem outro teminha tático aqui da posição: Que não pode tomar em F3, peão Que tá caindo a torre. E agora tem um cavalo G3 cheque. E aí tá caindo a dama também. Beleza, valeu Ian, e bora analisar essa partida agora, né? Esse momento aqui que vai ser bem interessante aí para todos. É... não só pro pro Ian que jogou aqui comigo, mas eu acredito que para todos, pessoal que tá tá nessa faixa de rating aqui do Ian também, né? Então vamos lá, né? Olha só, aqui ele jogou uma siciliana a variante Rossolimo. A ideia dessa variante é tomar em C6 aqui mesmo que aí o preto ele vai ficar com os espiões dobrados na coluna c. Só que aqui pessoal é o seguinte ó, para quem joga essa abertura ou então quer jogar essa abertura é o preto ele quer ativar esse par de bispos. E aí um plano das pretas é jogar com e5 e d6 para colocar o bispo de c8 para jogar. Como foi a partida? Esse c4 aqui já não é um lance muito bom, tá Ian? Porque ele permite que eu jogue o e5. E aí eu faço esse e5 e já ativo esse meu bispo de c8. Então olha só, aqui minhas peças já vão ficar muito bem colocadas. O meu meu par de bispos ele vai começar a jogar. E você não consegue explorar esses peões dobrados aqui da posição. Aquele plano típico da Rosso Lima, de jogar um cavalo a4 e bispo a3, ele já não funciona. Né? não dá para atacar os peões então essa posição quando o preto ele consegue fazer isso ele consegue jogar o e5 d6 o preto fica bem aqui por exemplo o preto já tá bem melhor já né porque o bispo ele vai entrar em jogo você viu que o meu, o meu jogo foi muito fácil né eu consegui passar as peças para a ala do rei muito fácil você ficou sem plano o que que acontece aqui você tem que impedir essa minha ideia. Quando eu jogo cavalo G6, é importante que o branco faça um lance com E5. Eu não sei como é que eu Como é que eu coloco para analisar aqui no chess.com? Mas o lance aqui é, é E5. Qual que é a ideia? Você fazendo E5, você impede o meu plano. E aí você pode continuar o seu desenvolvimento, de repente com B3, bispo B2, cavalo D2, cavalo C4 e aí os meus bispos não entram em jogo aqui então tem um esquema para colocar em análise aqui né quem sabe me dizer como é que faz isso é, eu acho que a, eu não sei exatamente onde que eu coloco aqui para analisar que eu consigo fazer os lances deixa eu ver aqui é, é tem um relatório né da partida Pera aí, é que tem assim <laughs> Tem muito desafio aqui, eu não consigo nem ver onde é que tá o, o negócio do relatório aqui. Mas pera aí, ó. Galera, eu vou ter que ir fechando os desafios aqui. Pera aí. Calma aí que já já volta a jogar. Vamos vamos analisar aqui primeiro. Porque além de jogar, eu quero ensinar para vocês aqui, tá? É. Então, eu coloquei na análise que aí eu consigo mexer aqui agora, né? Deixa eu ver. Ahn. Um... É, acho que agora eu consigo fazer os lances aqui. Ah, agora sim. Então, E5. E5 aqui é um lance é um lance bom. É, porque impede meu plano. Agora imagina, se eu jogar, por exemplo, um D5, dá para tomar. E aí tá com essa estrutura de peões bem debilitada. E aí o branco pode fazer alguns planos como cavalo C3, B3, bispa A3, Cavalar 4 ou cavale 4 e pressionar esse peão de C5. Essa seria a grande diferença, né? E a luta aqui é contra o bispo de C8. Você pode jogar com B3, por exemplo. Rock, bispo B2. E olha como que eu não consegui ativar o meu bispo. Para eu ativar esse bispo, eu vou ter que ceder alguma coisa. É, geralmente, eu vou jogar com F6 aqui. Mas aí muda bastante a, a posição, tá? É... Mas é isso, galera. Quando for estudar aberturas, é bem legal você ir vendo mais e mais partidas, né? De referência, mais partidas de modelo. Igual, Ian, você jogou essa partida aqui comigo? O que, que é legal se fazer? Pega essa posição e busca partidas de algum grande mestre, algum jogador forte que jogou essa posição para você ter como referência, tá? E aí você vai ver o plano correto, né? Então, mas lembra sempre de Jogar contra esse bispo. Toda a abertura tem, assim. É, alguns padrões que se repetem, né? E esse é um deles. Nessa, nessa variante rossolimo aqui, tá? Beleza? Então. É isso, né? Sempre que for jogar uma partida, tentar analisar e buscar partidas de jogadores na, na mesma posição para entender os planos né que o defeito foi, foi esse né que aí você acabou sendo um pouco dominado estrategicamente aqui mas assim fora isso né eu acho que foi a mais essa, o que pegou foi essa parte de, de entender esse, esse plano né que é um plano novo para você bom então vamos lá né Bora para a próxima aqui deixa eu ver quem é que eu vou com quem que eu vou jogar agora? O Gabriel tá por aí? Gabriel, Gabriel tá, né? Gabriel Vasconcelos, tá aqui. <laughs> Com quem que eu, qual que é o próximo da lista aí? O mano Mano Quedas. Quem que é esse mano aí? É o Janderson. <laughs> Deixa eu ver aqui. Então, pera aí. É, eu vou ter que ir lá... Vou ter que voltar aqui. Hum, tem que voltar ali pra jogar, né? Jogar. Beleza. Quem que é o... Qual que é o nick do... Do Gabriel é o YZ. Ah, aqui. Beleza, peguei o desafio aqui do Gabriel. Então vamos lá. Beleza, já aceitei aqui. Bora, bora começar aí, Gabriel. Ah, abortou a partida? Quer jogar de pretas? O <laughs> que, que é? Eu vou, vou mandar de novo aqui. Pronto. Mandei de novo. Ah, agora foi. Então uma inglesa. Vou jogar com C5. Vou jogar uma simétrica. Que é a variante que eu jogo. Vamos ver aqui. Gabriel assistiu as, as aulas do, do Iago e do Sup de, de inglesa lá do Chessflix. Será que eu vou levar alguma preparação aqui? <laughs> Os dois jogam umas linhas um pouco chatas contra contra essa essa, inglesa, essa simétrica que eu jogo, né? Deixa eu ver aqui. Bom, o Gabriel tá jogando bem clássico aqui essa inglesa. E eu costumo jogar assim com esses peões em c5, d6 e e5. Apesar de ficar um buraco aqui em d5, eu tenho um ótimo controle do centro, né? Controlo bem a casa d4. Bom, jogar f6 para não ter essa troca. Esse lance é interessante esse bispo g5 porque ele enfraquece essa diagonal. Então pode ser que em algum momento tenha algum algum tema nessa diagonal. Bom, jogar rock agora. E assim, o meu sonho nessas posições é um dia fazer D5. Né? Porque eu quero me livrar dessa casa fraca, desse buraco que tem aqui em D5, né? Então meu sonho é poder jogar um bis P6 e D5. E aí, se eu consigo fazer isso em boas condições, eu até fico com, com um pouco mais de espaço, né? Bom, aqui eu posso jogar bisp6. Vamos ver aqui. Caramba, o Gabriel tá. O Gabriel tá preparadinho aqui, hein? Assistiu todas as aulas mesmo, né? <laughs> Posição super teórica até aqui. jogou com o cavalo b5 agora. Bom, eu vou aproveitar para fazer o d5. Tentar me livrar dessa dessa debilidade dessa casa fraca que fica aqui em d5 aparentemente aqui chegou em, em boa hora o meu d5 né tem que ficar de olho né que às vezes ele peão de c5 pode virar um alvo é que eu acho que o cavalo b5 perdeu algum o controle de algumas casas importantes aqui do centro né Apesar dessa casa b5 parecer atrativa, né? Que é uma casa que não pode ser defendida por peões aqui. Não é claro o que, que o cavalo está fazendo aqui em, em b5, né? Bom, vou jogar b6. Para defender o peão de c5. E agora. Tem que tomar um cuidado aqui que esse cavalo ficou no ar. Vou jogar a dama d7, então. Já fico de olho no cavalo de B5 também. Em algum momento pode ter algum algum tema tático aqui com esse cavalo. Vou tomar aqui em G7. Caramba, Gabriel, tá certo esse seu rating aqui? Você tá jogando firme demais essa partida aqui. <laughs> tá jogando muito firme. É tipo tudo, todos os planinhos, né? Tudo faz bastante sentido aqui. Bom, joguei a 4 para tentar controlar essa casa aqui, b3. Minha ideia é, em algum momento colocar uma peça ali em b3. Vamos ver se dá certo de fazer isso. Ah, tomar aqui de bispo para controlar aqui, controlar b3. É e assim aqui a minha vantagem é que eu tenho mais espaço né nessas posições o, o branco ele tem que conseguir fazer um b4 aqui ou então um f4 né esses lances em algum momento esses lances devem chegar aqui na posição se não chegar eu eu consigo ficar bem né bom eu vou voltar meu bispo para e6 agora essa casa aqui ficou bem fraca então eu vou jogar bispo g4 que a minha ideia é trocar o bispo pelo cavalo e aí colocar um cavalo em D4. Aí esse cavalo vira um monstro aqui em D4, né? Ninguém nunca mais vai, vai tirar ele daqui. Hum, bom, eu vou tomar aqui que é o meu plano. E jogar cavalo D4, né? Já tocando no bispo de F3. E aí deu um probleminha aqui que vai levar cavalo 2 cheque, né? Que aí já tem o, o duplo aqui. Valeu aí, Gabriel! Bora analisar essa, essa, essa partida aqui. Mas olha, a abertura. Nossa, jogou muito muito certo ali, todos os planos, né? Tudo. Tá tá seguindo as aulas aí mesmo, né? Eu, é o Sup ou o Iago que analisa essa variante aqui? Eu achava que eles analisavam outro, pra falar a verdade. É, nos, nos cursos de inglês lá do Chessflix, mas jogou todos os planos, não? Né? Vou colocar aqui no para analisar para gente ver. Então olha só pessoal, vamos lá. Ó. Deixa eu ver aqui. Não jogou muito firme Gabriel, muito firme. Olha só, então foi uma inglesa. Então assim tudo teoria, tudo teoria aqui. É, 3-2 acaba sendo rápido, né, Gabriel? 3-2 acaba sendo rápido. Mas olha, já dá pra aprender algumas coisas aqui, olha só. A inglesa é uma abertura relativamente simples de jogar, assim, os primeiros lances, né? Se o branco fosse seguir esse padrão de jogar com C4, G3, Bispo G2, né? Até fácil de jogar, tipo, dá pra seguir esse, esse desenvolvimento em quase todas as variantes. Bispo G5 um não é legal. Aí o que, que acontece? Ó, A3 é bom. Porque eu tenho. Vamos entender assim... estrategicamente essa posição. Né? Alguns pontos aqui. Eu tenho uma vantagem de espaço por causa dos peões aqui em E5 e C5. Né? Controlo muito bem o centro. Só que tem um buraco aqui nessa casa D5. Como que o branco vai jogar esse tipo de posição? O branco ele pode tentar colocar um cavalo aqui nessa casa, na casa D5. Ou então o branco pode tentar eliminar um dos dois peões. Ou de C5 ou de E5. Um plano é fazer A3 e B4. E outro plano é jogar um F4 em algum momento. É, então aqui... Cadê? Pera aí. Jogou A3, faz todo sentido. Para jogar a torre B1 e B4. Por isso que eu joguei A5 para impedir isso. Torre B1, legal. Bis 6 e agora, Gabriel, você poderia ter jogado aqui com cavalo E1. Por que cavalo E1? A ideia desse lance é levar o cavalo para C2, depois para E3, e depois você leva esse cavalo para D5. Porque aí o cavalo vai ficar muito bem colocado nessa casa. Além disso, quando você leva o cavalo para C2, ele te ajuda a fazer B4. E aí os planos começam a funcionar bem aqui na posição, né? Aqui, quando você joga esse cavalo B5, você deixa eu fazer D5 e agora o seu cavalo não ficou assim tão bem, né? Então, o um plano chave dessa posição é esse plano, tá? Cavalo E1, cavalo C2, cavalo E3 e cavalo D5. E ainda deixa em, em aberto a possibilidade de jogar um F4 em algum momento, né? Mas ainda assim, eu acho que a partida foi... Assim, tá normal aqui. Você trocou o bispo, né? Só que eu acho que aqui eu começo a ter uma vantagem posicional já. E aqui vem um erro estratégico que eu acho que decide, assim, a partida. Porque E4 é um lance que não é muito bom de fazer nessa estrutura. Por quê? O peão de D3 ele fica fraco, ele fica atrasado. E a casa D4, ela também fica fraca. Eu posso colocar uma peça aqui em D4, né? E aí foi o que eu fiz. E depois teve aquele problema tático, né? Mas olha. É isso, né? Aprofundar novamente. Analisa a partida, busca uma partida de modelo nessa posição, você pode fazer a busca nessa posição aqui, que você vai encontrar várias partidas né, do branco jogando esse plano. Então o que, que acontece, galera? Nessa parte da abertura, quanto mais partidas vocês conhecerem. Né, nas posições que vocês jogam né, e conhecer os temas, os temas que se repetem, mais fácil fica de tomar as decisões numa partida como essa aqui. está jogando uma partida rápida aqui comigo, né, então você já precisa ter algumas ideias de planos. Nunca ficar decorando lances. Tá? O mais importante é ter as ideias de planos na, na cabeça aqui. né? Mas é isso, Gabriel. Acho que foi bem jogada. Só aprofundar agora nos planos do meio-jogo, né? E ir aprofundando nas posições. Tô vendo aqui que você falou que só joga em inglesa, né? Sua arma em é inglesa. Segue aprofundando que tá bem legal, tá? Show de bola. Bom, bora pra próxima aqui então. Deixa eu ver aqui. Beleza. É... Bora lá, Janderson. Bora lá. Cadê o Janderson aí? É... A Katia vai jogar? Não vai jogar? Eu tinha falado que não ia jogar. O Euripides falou que ia, ia sair também, né? Que aí, bora pro próximo aqui que é o Janderson. E aí, depois que jogar com todos os 10 os primeiros aqui do, do ranking de participação do Chessflix, eu vou jogar com a galera aqui do canal algumas partidas também. Né? Como eu prometi na, na live de domingo que eu ia jogar, hoje, hoje vamos lá jogar e analisar. Eu quero saber o seguinte, pessoal, vocês curtem essa ideia de eu jogar com, com o pessoal aqui da live, explicando as partidas explicando onde deve treinar ali, o que, que deve para fazer, vocês acham legal essa ideia? Né? Todo, todo mês no Chessflix né? Eu jogo contra os 10 primeiros que participaram mais, assim, das aulas ao vivo, dos torneios semanais, assistiram mais aulas. A galera pode jogar aqui comigo, mês de outubro vai ter de novo, né, basta a participação aí dos, dos alunos, né. Deixa eu ver aqui. Bom, bora pra próxima aqui, né. Eu tenho que voltar para jogar aqui também. Colocar na, na zona de jogo aqui. Beleza. Voltamos. E já, já estamos prontos aqui. É, eu não sei, mas eu acho que deu algum problema aqui no meu. No Youtube que eu não tô conseguindo ver o chat Deixa eu tentar corrigir isso aqui Pra eu ver os comentários de vocês É Deixa eu ver aqui. Pessoal, vocês estão me escutando bem? Tudo certinho aí? Que... <laughs> Por algum motivo eu não consigo ver o, ver o chat aqui. Deixa eu ver se eu encontro uma... Uma alternativa aqui. Espera uh, aí. Bom, vou colocar para jogar aqui então a próxima Mas como é que é, estamos sem sem chat, é isso? É... Estranho né Vamos ver como é que tá isso aqui. É, que coisa louca essa, né? Porque eu entro aqui no. Eu entrei até pelo celular, mas. Não tá, não tá funcionando, né? Uh, será que eu fiz alguma coisa que que bloqueou o chat aqui? Estranho, né, pessoal? <laughs> é... Vamos ver aqui, resolver os probleminhas técnicos. É, chat tá tá normal para vocês, né? é? Para mim não chegou uma uma mensagem aqui, né? Bom. Deixa eu ver como é que... Deixa eu ver... Já atualizei algumas vezes e nada ainda. Tô quase começando a outra partida aqui. É. Não sei o que que tá rolando aqui. Bom, eu vou colocar para jogar aqui contra o, o Janderson que tava tá na nossa lista aqui, vamos ver se se volta o meu chat, né? Se não, de repente eu abro de novo essa essa live aqui que não tô vendo nos comentários, né? Mas enfim. Ah, Já. Bom, eu tive uma ideia, tentaremos essa ideia que vamos ver se funciona. Hum. É, o chat travou total, né? Que coisa isso, né? É, galera, é o seguinte: vocês devem estar me escutando aí. Eu vou fazer o seguinte: eu vou fechar essa live e vou abrir outra. E vamos ver se dá certo, né? Porque. Porque tá sem chat aqui. Então vamos fazer isso. Vou fechar essa e abrir outra, beleza? On va voir si ça si fonctionne ici. É, nada pelo jeito né aparentemente <laughs>